Olá, seja bem-vindo a mais uma aula sobre o SQL Server. Meu nome é Alessandro Trovato e na aula de hoje vou ensinar como você vai criar uma função para retirar os assentos de colunas de texto aí das suas tabelas. Essa função ela já foi gravada em VBA, só que utilizando rotinas do VBA para fazer a limpeza de células. E agora nós vamos fazer uma rotina de limpeza exatamente igual, só que usando uma query no SQL. Nós vamos facilitar o processo de ETL, pois eu posso agregar essa função em qualquer tabela, em qualquer campo de texto. E você vai ver que ela é muito prática e é muito rápida para fazer a remoção dos assentos. Vamos começar. Vou abrir aqui o meu SQL Server Management Studio e nós vamos começar criando a nossa function. Então vamos definir aqui o Create Function. Antes de continuarmos, aqui no YouTube eu tenho mais de 42 aulas de SQL Server disponíveis para você que quer aprender. E se está assistindo a primeira aula de SQL Server aqui no meu canal, saiba que existe ainda mais 41 aulas extras. Esse mesmo curso, além de um material extra, mais de 3 horas de conteúdo extra, está disponível também no meu portal de treinamentos, em cursos.alessandrotrovato.com.br. Também está disponível na Udemy esse curso. E a diferença é que no YouTube eu não dou suporte, não tiro dúvidas para as suas perguntas, mas se você adquirir o treinamento, terá acesso ao certificado, o material colocado numa plataforma organizada, além de suporte técnico às dúvidas do conteúdo do curso. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo também. E se você está assistindo esse vídeo na minha plataforma de cursos, muito obrigado pela sua aquisição, pois esse é o material de bônus que vai para ele também. Create Function. Então vamos começar. A nossa função ela vai se chamar DBO. Vamos clicar aqui DBO, porque DBO é o meu esquema, né? O meu esquema do banco de dados, retira acento palavra. Para criar uma função nós devemos então definir um nome para ela e na sequência qual é o parâmetro de entrada. Eu vou utilizar uma variável chamada vTextoOriginal. Vai ser do tipo varchar e eu vou colocar aqui um varchar de 300 posições. Vamos lá, 300 posições. Vou fechar parênteses. Essa nossa function vai dar um returns, então returns, um varchar de 300 também. E nesse caso nós vamos começar a nossa rotina com o begin e vamos finalizar aqui no end. A primeira coisa que temos que fazer é declarar as nossas variáveis. Então eu vou usar aqui o comando declare e declarar a nossa variável chamada v com acento, que vai ser a string principal com os caracteres que nós vamos fazer a substituição. Vai ser um varchar de 300. Nós vamos dar um declare também numa variável chamada v sem acento, do tipo varchar 300. Além disso, nós vamos precisar de uma variável que vai ser o meu contador. Então o meu ciclo, o meu for, ele precisa de uma variável de controle que vai ser a A. Então, do tipo int. Nós vamos declarar mais uma função chamada vPosição, que vai ser também do tipo int. Essas variáveis então servirão para que eu possa manipular esse texto dentro da minha function. Quando nós passarmos uma coluna ou um texto para a minha function, ela vai processar esse texto, nesse caso linha a linha da nossa tabela, e ele vai ter que retornar, nesse caso a função, retornar o texto sem os acentos. Então eu vou colocar aqui set, nós vamos iniciar a nossa variável set v com acento, e aqui vai ser igual a nossa string. Aqui nós poderíamos colocar A craseado, A com acento agudo, A com acento circunflexo, A com til, e assim por diante por todos os caracteres acentuados da língua portuguesa em maiúsculos e minúsculos. Para facilitar, eu vou deixar a string aqui na descrição desse vídeo, assim você não precisa criar uma estrutura completa e depois acabar esquecendo de alguma coisa. Eu quero deixar aqui o meu agradecimento, pois essa rotina, a primeira vez que eu vi essa rotina originalmente foi desenvolvida pelo Derlídio Siqueira, um amigo, inclusive ele que fez a vinheta daqui do final desse vídeo. V sem acento é igual a mesma string nas mesmas posições, só que os caracteres não acentuados. Nós vamos utilizar essa rotina para substituir, por exemplo, quando ele encontrar um C cedilha, ele vai substituir por um C. E é importante que esses caracteres estejam exatamente na mesma posição da string.
Inclusive eu vou trocar o hífen por um espaço aqui no final, como você pode perceber. Agora que nós iniciamos as duas variáveis, nós vamos iniciar também a nossa variável a e ela vai ser igual a 1. Nós vamos começar a nossa estrutura de repetição com o while. Então while @a, enquanto a minha variável a for menor ou igual ao tamanho da minha variável texto original. Se eu enviar um texto com uma única palavra, digamos 10 posições, então ele vai fazer um while de 10 ciclos. Nós vamos dar um begin e um end. Se você não sabe o uso do begin e o end, no curso de SQL eu explico exatamente como você pode utilizar. Isso serve para fragmentar ou segmentar parte do seu código, separando-o. Então set@vPosição vai ser igual. No VBA, nós temos uma instrução chamada instr. No SQL, nós não temos. A instrução instr procura uma string dentro, ou um caractere dentro de uma string. Nós vamos utilizar aqui, no caso do SQL Server, uma instrução chamada char_index. E essa char_index, que é essa instrução, vai receber aqui a minha substring. Nós vamos ter que fazer a retirada de partes desse nosso texto. O substring é o mesmo do comando mid lá do VBA, ou ext.texto, a função do Excel. Então a substring do meu texto original, então v texto original, ele vai ser retirado um caractere da posição A do nosso ciclo do while, um caractere. Pronto. Então nesse caso, nós vamos verificar se a minha variável da primeira posição do meu ciclo, ela se encontra na minha string original. Nesse caso, nós vamos passar aqui um nome. Então, vamos lá. Aqui eu extrairia do meu nome original a primeira letra e eu verificaria se ele encontra essa minha substring dentro desse texto. Só que está faltando aqui um detalhe, né? Eu preciso colocar aqui uma vírgula e falar aonde eu quero que ele pesquise. Eu quero que ele vá pesquisar dentro da minha chave com acento se ele vai encontrar essa letra específica do meu nome. Se nós digitarmos aqui até e chegar no terceiro ciclo, ele vai procurar lá na nossa string aonde está o caractere E. E aí ele vai anotar a posição na variável posição. E esse é o segredo da nossa função. Se a vPosição for maior que 0, significa que ele encontrou. Então eu posso fazer aqui o tratamento. Só que no caso do SQL nós não temos um end. Nós vamos colocar um set @vTexto original é igual ao replace. Então nós vamos fazer uma substituição. A minha variável vTexto original, que é o meu primeiro argumento da função replace, que é o texto original, vírgula, ela vai receber lá do meu substring, né, segunda posição, qual é o caractere que nós estamos procurando. Então nós vamos procurar o substring da @v com acento, @vPosição, vírgula 1. Nesse caso, o que nós estamos fazendo é justamente procurando lá na minha variável com acento, na posição que eu já dei anteriormente, para retirar esse caractere. Eu vou substituir especificamente esse caractere acentuado e agora vou colocar o segundo caractere, aquele que está sem acento, na mesma posição. Substring, @v sem acento, vírgula, @vPosição, vírgula 1. Fecha os dois parênteses e nós temos aqui um ponto e vírgula para concluir a nossa instrução, o if. Nesse ponto, eu preciso incrementar a minha variável a. Set @a é igual a mais 1, pois senão nós vamos criar um loop infinito aqui e o DBA vai matar você quando fizer essa função na sua empresa. Quando chegar no final do while, nós já vamos ter substituído todos os caracteres acentuados. Por isso, aqui no final nós temos que dar um return, pois nós temos uma function aqui nesse caso, que vai retornar o meu texto original. Lembre-se que nós estamos recebendo aqui o texto original, nós estamos tratando como nós vamos fazer a substituição dos caracteres no próprio texto original, eu vou retorná-lo com a minha function. Como eu já devo ter feito testes anteriormente, nós vamos apagar a function anterior. Então, drop function dbo. Ponto. Agora vou colocar aqui o retira acento palavra.
F5, acabei de dar um comando com êxito, então eu dei um drop na minha function anterior que eu criei para testes, e agora já posso testar. Basicamente o que nós vamos fazer é compilar isto aqui, vou pressionar o F5, não digitei nada errado, veja que o comando foi concluído com êxito, e agora nós vamos testar essa function dando um select. Então selection function, nós vamos chamar então aqui essa nossa função da seguinte forma, dbo, ponto, retira acento palavra, e vou passar aqui uma string, até amanhã. Perfeito, ponto e vírgula. Se nós selecionarmos isso e eu pressionar o F5, você vai ver aqui na parte de baixo o resultado, até amanhã sem nenhum acento. A grande vantagem desse processo é que agora podemos encapsular uma coluna da minha tabela dentro da minha function e fazer com que essa tabela retire os dados. Deixa eu ver se eu tenho uma tabela aqui com dados. Eu acho que eu não tenho uma tabela para poder trabalhar aqui. Select asterisco from dbo.tabela cruzada. Vamos ver se eu tenho. Não, eu só tenho texto. Então eu vou fazer uma pausa, eu vou preparar uma tabela de texto para mostrar para você, na prática, como é que nós utilizamos essa function numa query do SQL Server. Vamos então concluir a nossa aula sobre a função para retirar acento de palavras. Eu criei um novo banco de dados, eu havia formatado meu computador, retirado o SQL para gravar aí outras aulas, então agora já recriei algumas tabelas e criei a minha tabela aqui de otimização de rotas das cidades. Se nós dermos um select aqui nessa tabela, select asterisco from trovato.cidades, agora eu criei um owner específico para mim, para o meu banco de dados, um esquema, né, para mim. Então podemos perceber que no nome do município nós temos aqui diversas palavras acentuadas, então Espigão do Oeste, de Paraná e assim por diante, mesmo aqui no caso do nome da UF. Para que eu possa utilizar a minha function, vocês vão perceber que tem um probleminha, que eu acabei de descobrir aqui também. Se nós dermos aqui um select, para chamar a função, eu vou passar o owner dela, ponto, retira, acento, palavra. E dentro da minha function eu vou colocar o campo nome município. From, vou dizer que da minha tabela, dbo, cidades, ou melhor, está no meu esquema também, trovato.cidades. Muito bem, quando realizarmos esse select, pressionando a tecla F5, podemos perceber que ele vai fazer a substituição certinha, só que tem um pequeno detalhe. Espigão, onde era maiúsculo, ele converteu para minúsculo, e assim por diante. Então, como o SQL ele não é case sensitive, assim que ele identifica o primeiro caractere igual àquele que ele está procurando, então não importa se é A maiúsculo ou A minúsculo, ele vai fazer a substituição então por esse primeiro, com a letra minúscula. Nesse caso dos nomes das cidades, isso é fácil de resolver, pois eu posso utilizar a instrução upper, que você viu também nas aulas de texto do curso de SQL Server. A instrução upper vai converter todo esse texto para maiúsculo, então eu posso selecionar toda essa minha estrutura, pressionar a tecla F5 e agora dá para perceber que Espigão está certo, o de Paraná está certo, mesmo o hífen do de Paraná foi substituído. E poderíamos incluir lá na nossa function também a aspa simples, que existem em algumas cidades aqui nesse caso. Eu vou colocar aqui o nome então de município, vírgula, e agora também temos uma outra tabela, vamos colocar um alias aqui. Nós temos uma outra coluna que podemos visualizar. Como ele não está completando, deixe-me dar um select novamente, que eu não lembro o nome do campo, vou executar. É o nome underline UF. Então nós vamos também colocar aqui um upper. Vou chamar a minha function trovato.retira, acento, palavra, dessa vez no campo nome UF. Vou chamar isso de UF e agora nós vamos executar essa nossa query. Pressionando então executar, você vai ver que instantaneamente, muito rápido, a função retira os acentos de cada uma das células dessa minha tabela, dessas linhas das minhas tabelas. E eu posso circular aqui para todas as linhas dessa nossa consulta que nós não teremos mais os acentos praticados. São Luís, São João da Baliza. Então perceba que essa nossa função ela é muito útil e ela é muito prática e ela não prejudica a performance dessa nossa consulta, pois como você pode perceber, nós consultamos mais de 5.565 linhas e a nossa função conseguiu fazer aí a extração corretamente. Na próxima aula de SQL Server eu devo trazer um outro assunto que é justamente para a correção desse sistema de maiúsculos e minúsculas para que possamos fazer aí a execução da function correta.
Virão outras aulas de SQL aí pela frente e eu espero que você curta bastante. Muito obrigado por você participar dessa aula e não se esqueça, deixe o seu curtir se você está aí no YouTube, deixe o seu comentário e compartilhe esse vídeo. E se você está no portal dos meus cursos, deixe um comentário aí no fórum para saber se deu certo para você também essa function. Grande abraço, até nosso próximo encontro.